Este é o estado de Goiás, o estado mais populoso da região centro-oeste, com uma população de mais de 7 milhões e 56 mil habitantes, e conta com 246 municípios, com uma densidade demográfica de 20,7 habitantes por quilômetro quadrado. O município mais populoso do estado de Goiás é a capital Goiânia, com 1 milhão 437 mil habitantes. O município menos populoso é Anhanguera, com apenas 924 habitantes. Senador Canedo teve o maior aumento populacional entre os municípios com mais de 100 mil habitantes do Brasil inteiro, com 84,3%, elevando a população de 84 mil para 155 mil pessoas. Niquelândia é o maior município em extensão territorial. O menos extenso também é Anhanguera, com apenas 55,5 quilômetros quadrados. Itumbiara é o menos violento entre os municípios com mais de 100 mil habitantes. O município mais ao norte é São Miguel do Araguaia. O município mais ao sul é Itajá. O município mais ao oeste é Mineiros. E o mais ao leste é Mambaí. Você conhece Goiás? Deixe o nome da sua cidade nos comentários.